é um lindo desenho de floresta. Vocês nem vão precisar de pincel para fazê-lo, só de tinta e dos seus dedos. Vai ficar tão bonito que vocês vão querer enquadrar. Vamos precisar de papel colorido, uma caneta preta e várias tintas de cores diferentes. Amarelo, marrom, laranja, branco e 3 tons diferentes de verde. Além de outro ingrediente muito importante: seus dedos! Vamos começar com tinta verde escuro. Mas se você não tiver, é bem fácil de fazer. É só acrescentar um pouco de tinta preta à tinta verde e misturar as duas. Quanto mais tinta preta você colocar, mais escuro o verde vai ficar. Molhem a ponta dos dedos na tinta preta e façam impressões na folha de papel para fazer as árvores da floresta. E vocês podem usar outros tons de verde para fazer ainda mais árvores. Isso é divertido, mas também faz sujeira. Então, limpem bem as mãos entre uma cor e outra. Agora façam os troncos das árvores com a tinta marrom. É só encostar a lateral da mão na tinta e fazer a impressão sobre o papel na mesma posição. Assim vocês vão fazer troncos de árvore bem vistosos. Agora é só deixar secar. Para as folhas das árvores, é melhor usar tinta verde claro. Se não tiver, é só acrescentar tinta branca à tinta verde e misturar as duas. Façam folhas como estas. Agora vamos à grama. Deem uma batidinha com a tinta verde clara na parte de baixo do papel. E depois usem um pouco de verde escuro. Dá até para fazer flores silvestres com tinta amarela. Agora vamos fazer um tigre para morar na floresta. Apliquem a tinta laranja com seu dedo, formando um círculo que será a cabeça. Façam as orelhas. E agora a cara. Marque os olhos com os dedos fazendo 2 pequenas bolinhas brancas e bolinhas amarelas para as orelhas e bochechas. E quando secar, use a caneta preta para desenhar os olhos e a boca. Prontinho! Fizemos um lindo desenho de uma floresta. Que desenho incrível! Que tal você fazer o seu e depois enquadrar? Impressionante! Mas querem ver algo muito mais